Agora, meus amores, vamos falar com o Papai do Céu. Pedir a Ele que nos ilumine. Quando eu oro, meus pezinhos juntos estão, cruzo os dedinhos da minha mão, baixo a cabeça com muita atenção e fecho os olhinhos em oração. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós queremos, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tinha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Boa tarde, começa com alegria. Boa tarde, começa com amor. O sol a brilhar, as aves a voar. Boa tarde, coleguinha e professora. Boa tarde. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Wesley Martins. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Mateus. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Pedro. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Quem é que veio hoje? Maria Isis. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Maria Eduarda Araújo. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Maria Eduarda Alexandre. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Felipe Júlio. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Ramon. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Cícero Davi. Quem é que veio hoje? Quem é? Diga o nome ligeirinho. Bata a palma e bata o pé. Jarlan. Quem é que
Vamos lá, meus amores. Esta é a letrinha J. A letra J de José Jarlan. O J de Júlio, né? Agora o J de quem mais? J de jacaré, J de jujuba, J de jipe, J de jiboia, né? J de jumento, J de jegue. Começa com a letra J. J de janela. E como é a família da letra J? Se eu pegar um J com A, vai formar já, ó, J, J mais A, já. Já de jacaré, ó, já de jacaré. J com E, G, G de jegue. Já, G, G, J com I, G, G de jipe. J com O, Jó, Jó de jornal, Jó de jogo, Jó de jogador. Começa com a letra J, Jó, J, O, Jó. J, U, Ju, Ju de jujuba, Ju de jujuba. J de jaca, J, já, C, A, K, jaca. J, U, Ju, B, A, ba, juba. J, O, Jó, C, A, K, joca. Qual é a primeira letra dessas três palavrinhas? Começa com a letra J. J de jaca, J de juba, J de joca, né? Agora a gente vai pedir assim, circule a primeira letra. Ó, vou circular a primeira letra. Certo? No livro, olha, que no livro na página 48, o que é que vocês estão vendo nessa imagem? Nós vemos o que nessa imagem? Nessa imagem nós vemos duas crianças e duas frutas, né? Uns passarinhos. Então vamos dar um nome a esse menino. Vamos chamar esse menino de quê? Juca. Vamos chamar ele de Juca. Juca. E essa ele está com o Ju. E essa menina, vamos chamar de quem? Juju. Juju. Juju está com o que nas mãos? Juju está com a jaca. Ó, o caju é do Juca e a jaca é da Juju. Juju dá jaca ao Juca e Juca dá caju a Juju. Então, o que é que vocês acharam? Jaca, Juca, Juju. Começam com que letras, né? Elas começam com a letra J. J de Juju. Então, aqui era uma vez Juca, que gostava muito de caju, e sua irmã Juju, que amava jaca, comer jaca. Certo dia, com o belo som dos passarinhos, eles resolveram trocar as frutas preferidas para perceber o sabor de novas frutas. Juju deu a jaca a Juca e Juca deu o caju a Juju. Então eles fizeram uma linda troca.
tá certo? Pinta bem bonito. Pinta os passarinhos também. Porque os passarinhos estão com jabuticabra. Ó, o passarinho veio com jabuticabra. Certo? Então pinta. Você já provou caju? Quem aí já provou caju? Chupou um caju? O suco do caju? É gostoso. Quem aí já comeu jaca? Quem? Que não gostou da jaca não, mas do caju é bom. A jaca. Quem aí já tomou a vitamina da jaca? Então, é tudo com J, né? E são frutas, são saudáveis para a saúde, né? Nós precisamos comer bastante frutas, né? Para ficar saudável, ficar forte, ter forças, né? Para brincar. Então, como é o nome da menina? Como é que a menina se chama? Juju. E como é que a menina se chama? Juca. Então bota Juju e Juca. Qual era a fruta de Juju? O que é que Juju tinha na mão? Aqui, ó. O que é que Juju tem na mão? A jaca. E o que é? Então desenha uma jaca abaixo de Juju. O que é que Juca tinha na mão? Juca tinha o caju. Então desenha o caju aqui, tá certo? E aqui nós vamos ler e copiar as frases, ó. J-U-Ju, J-U-Ju, Juju dá jaca, jaca ao Juca. Juju dá jaca ao Juca. J-U-Ju, C-A-K, Juca dá, C-A-K, J-U-Ju, caju ao Juju. Juca dá caju a Juju. Então, pinta, faz bem bonito. Lembra de colocar o seu nome, tá certo? Ó, faz o seu nome completo aqui em cima, ó. Completinho, tá certo? E manda as fotos para tia, meus amores. Não esqueçam de mandar as fotos para tia ver e dar um visto bem legal nessa tarefinha que vocês vão fazer. Tia quer ver como é que vocês fizeram, tá certo? Ó, os seres vivos são os seres que têm vida. Os seres vivos, eles nascem, crescem, reproduzem e morrem. E os seres sem vida somos nós, seres humanos, os animais, as plantas, porque todos podem nascer e podem morrer. Já os seres não vivos são os seres que não têm vida. Como assim? Não têm vida. São que não têm um sentimento, que não morrem, né? Eles se destroem. Como os brinquedos, a pedra, né? A panela. Porque são pessoas que constroem. Quem constrói são as pessoas. Elas não têm vida. O ferro, a mesa, o armário, as pedras, a água, o ferro, a mesa, o lápis são exemplos de elementos não vivos. Eles não nascem, não crescem, não reproduzem, não morrem. Olha só, vamos pintar as bolinhas somente os elementos não vivos. Os elementos não vivos são aqueles que não têm vida. Então, vamos ver aqui, ó, esse palhacinho que é um brinquedo. Esse que não é um palhaço vivo, é um brinquedo. Ele tem vida? Não, então pinta. O suco tem vida? Não, então
pinta. A criança tem vida? Sim, né? Então não pinta. A maçã tem vida? Sim, que é uma fruta. A árvore tem vida? Sim, porque ela é uma planta. A panela tem vida? Não, então pinta. O ratinho, ele é um animal, ele tem vida? Sim. O cavalo é de brinquedo, ele é brinquedo, não é o cavalo animal, é o brinquedo. O brinquedo, ele não tem vida, então pinta. O cachorrinho pinta? Não, né? Porque o cachorrinho tem vida. Aqui nós temos essa bela paisagem, olha só. Nós temos árvores, temos animais, mesa, pessoas, rede. Nós temos uma mistura de elementos vivos e elementos não vivos, né? Então, aqui, quais são os elementos que têm vida? Que tem vida aqui? Nós temos a árvore, o cachorro, a borboleta, o passarinho, temos a graminha, né, que tem vida. Então, vamos desenhar aqui, ó. O menino, que é uma criança, ele tem vida, então desenha nesse canto, ser vivo. Desenhar o cachorro, o menino, a borboleta, os passarinhos, a árvore e as plantinhas. Agora, os elementos que não têm vida, os seres não vivos, que são a bola, a mesa, a jarra, o copo. Então, desenha nesse canto, né? E mesmo assim, vamos já, ó, quando desenhar, vamos dar um lindo colorido nesta imagem, tá certo? Vamos pintar bem bonito para deixar essas árvores lindas. E seu nome aqui em cima. Faz o nome completo.